Fala galera, beleza? Aqui fala Luiz e hoje estamos para mais um vídeo para o canal Monster Legends Brasil. Galera, hoje eu estou aqui no novo evento do Monster Legends, a conjuração, né? Conjuração, meu parceiro. Porque no vídeo de hoje a gente vai conjurar. Vocês estão vendo quantos bilhetes eu tenho? Dá um zoom ali, Bruno. Olha só, eu tô com 1000 bilhetes de conjuração. E aqui na conjuração normal eu tô com 200, tá? Luiz, onde você conseguiu esse tanto de bilhete de conjuração? Labirinto, primeiramente, né? Tava dando bilhete de conjuração quando você gastava moeda na labirinta, eu consegui algumas lá. Consegui também bastante na corrida. Eu tô gravando esse vídeo, são 11h39 da manhã de hoje, sabadão. E a gente tá aqui com 14 voltas na minha equipe, tá? Eu não sei, mas eu acho que a gente vai fazer 100 voltas. Não sei, a galera tá decidindo ainda. E aí quando você clica aqui na lateral, ó, aparece aqui pra você, né? De acordo com a quantidade de voltas que você chega, você ganha ticket. Então a gente já ganhou esse tanto de ticket aqui. Quando a gente chegar na volta 15, a gente ganha mais 150. Chegar na 20, ganha mais 170 e tal. Enfim, ganhei muito aqui também, tá? Essas são as formas até o momento de ganhar esses tickets vermelhos, tá? Os tickets brancos, que são da conjuração normal, o vermelho é da Black Friday, né? Que tem chance de vir o novo monstro, o device. E o normal é esse aqui, que é um pouquinho pior, que é os bilhetes brancos. Além de, claro, comprando, né? Você também pode conseguir eles nas missões diárias, que tem aqui nas missões diárias também, ó. Aqui, ó. Quando você completa todas as missões, você ganha. E também no calendário, velho. Só que o calendário, eu acho que... Aqui, ó. O calendário também tá dando bilhetes brancos aí, tá? Então são as formas de conseguir esses bilhetes atualmente. E hoje a gente vai conjurar, vamos ver se a gente vai ganhar alguma coisa boa aqui nesse novo evento de conjuração, tá bom? Eu estou apostando muito na minha sorte, vamos ver se vai dar bom essa parada aqui, beleza? Antes de começar o vídeo, a gente vê o que que eu vou ganhar, deixa seu like aí, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos, enfim, bora lá abrir esses bagulho aqui, vamos ver o que que vai vir nessa conjuração de bom aqui. Let's go, Kamol, bora pro videozão de hoje. Bom, galera, pra quem não sabe como é que funciona o evento de conjuração, é bem simples, cara. Você pega esses tickets aí que estão espalhados no jogo, né, no calendário. Na corrida lá tem evento também e tal, como eu já mostrei pra vocês. E aí você vem aqui nesse símbolo, tá? Que fica do lado da loja, aqui embaixo. Se não aparecer esse símbolo pra você, é porque ainda não foi liberado pra sua conta. Tem algumas contas que não recebeu ainda, mesmo atualizando o jogo e tal, não recebeu. Enfim, é muito azar, mas tem alguns que não receberam ainda, como o Bruno, que é o editor aí, né, Bruno? Você não recebeu, né? Que peninha. Enfim, aparece aqui, né, pra quem chegou. Então você clica aqui e abre já o evento. Aí nós temos dois tipos de conjuração. A conjuração Black Friday e a conjuração normal, tá? A conjuração Black Friday termina daqui 19 dias, a conjuração normal parece que é ilimitado. E na conjuração Black Friday, você usa esses bilhetes vermelhos, tá? Você pode comprar eles aqui, né? Eles são mais caros aí, né? E, na verdade, é o mesmo preço. E nós temos na conjuração normal os bilhetes brancos, tá? Os bilhetes vermelhos você vai usar na conjuração Black Friday. Aqui tem as probabilidades aqui embaixo. E quando você clica em probabilidade, mostra a probabilidade de vir um monstro aí quando você conjurar. Então, por exemplo, para vir o ovo do novo monstro galáctico, o Device 22, é 0,1% de chance, é muito raro. Pra vir 10 células dele, é 3% de chance. Aí pra vir esse Duke aqui, que é mítico silvestre, é 0,1% e tal. Aí tem os monstros aqui listados, né? Se é o ovo dele, se é as células dele, quantos por cento de chance tem de vir eles, tá? Olha só, o tanto de lendário que tem, né? Por isso que a maioria é 70% de chance de vir lendário. Aqui mostra, total, 70% de chance. E aí um ovo galáctico mítico garantido ao menos uma vez a cada 85 convocações, células de galáctico mítico garantido ao menos uma vez a cada 25 convocações. Ou seja, se você convocar 25 vezes, é garantido que você vai ganhar pelo menos uma vez células de um mítico galáctico. Se você convocar 85 vezes, é garantido que você vai ganhar pelo menos uma vez um ovo de um mítico galáctico, tá ligado? Isso é garantido aí nessas convocações, tá? E aí aqui mostra, ó, garantia de device depois de 85 convocações. Então parece que depois de 85 convocações você ganha o device, pelo que tá mostrando, tá? Tô longe disso, mas a gente chega lá uma vez. O device é o novo mítico galáctico aí de raio e metal. Eu tenho que pegar ele pra fazer a review logo, que parece que o bicho é interessante, tá? Então essa é a conjuração Black Friday. Você consegue aqui convocar uma vez usando 100 bilhetes, convoca 5 vezes direto usando 400. Então, obviamente, né, se você convocar 5 vezes direto, vai sair mais barato, porque se você for de 1 em 1, você gasta pra convocar 5 vezes 500 bilhetes. Se você convocar 5 vezes de uma vez só, você gasta só 400. Então você economiza 100 bilhetes. Então, obviamente, junte 400 pra gastar essas 5 convocações, compensa mais, tá? Na conjuração normal é a mesma parada, a quantidade de bilhetes que você usa pra convocar e tal, é a mesma coisa. O que muda é as probabilidades, que aí são outros monstros, né? São monstros... Não tem mítico galáctico na convocação
convocação normal, tem só até Mítico Silvestre, e aí não tem o Device também, né, na convocação normal, são monstros aí mais normaizinhos mesmo, tudo bem? Por isso que a conjuração normal não me chama muita atenção, até porque esses Míticos Silvestres que estão aqui eu já tenho, Condenados também eu já tenho todos, o resto eu já tenho todos também, então essa conjuração normal não me interessa porque eu já tenho todos. Agora a conjuração Black Friday me interessa, porque eu quero pegar o Device, obviamente, né, o Duke, se eu não me engano eu já tenho o Duke, cara. Deixa eu ver se eu tenho o Duke. Vai que eu não tenho o Duke, né? Vai que eu tô pensando que eu tenho o Duke, mas na verdade eu não tenho o Duke. Vamos ver se eu tenho o Duke. Ele é de água, né? Mas eu acho que eu tenho, velho. É, eu tenho aqui, ó, o Duke que eu tenho. É, então parece que só o Device que me interessa, porque o resto eu acho que eu já tenho. O OneNote eu já tenho, Master Pet, Vrashak, Orc Druid. Ah, esses caras eu já tenho, cara. O resto aqui tudo eu já tenho. Então aqui também pra mim só o Device que interessa, velho. Será que a gente vai ganhar o Device hoje? Já pensou se eu ganhar no meio do vídeo? Nossa, seria brabo, hein, mano? Seria brabo. Mas de qualquer forma, pelo que tá escrito aqui, depois de 85 convocações, é ele garantido. O difícil é chegar nas 85 convocações, né? Mas a gente chega lá, eu acho. Ou talvez. Deixa eu ver como é que tá a corrida aqui, Rapidex. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza. A gente não tá correndo muito. Quando você estiver assistindo esse vídeo, eu acho que a gente já vai estar com umas 20 voltas. A gente não tá correndo muito, porque, pra quem não sabe, a Champs sempre pega top global, a equipe que mais dá a volta. Só que a gente tá longe do top global, porque o monstro é muito ruim, cara. Não tá compensando correr pra top global pra esse monstro. É muito ruim assim, tá ligado? É pra gente, né, que é mais avançado no jogo. Pra galera que é iniciante, ele é legal. Pra quem é avançado no jogo, ele é ruim. Então, não sei. Acho que a gente vai fazer 100 voltas mesmo, pelo que eu entendi. Tá? A gente vai vendo aí aos. Mas, enfim, bora lá convocar. Eu tenho certeza que vai vir coisa boa nessa parada. Bora, já convoca aqui 5 vezes. Nossa, essa animação é braba, hein, mano. Essa animação é braba. Vamos ver o que, que vai vir. Let's go, Camol. Que bosta, hein, velho. 4 lendários, 5 células de 4 lendários e 5 células da Flamira, velho. Mística corrompida, que eu já tenho. Ah, não, velho. Horrível. Horrível. Ridículo, ridículo. Então, vamos mais um aqui. Agora vai vir coisa boa, tenho certeza. Não é possível. Opa, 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 opa. 10 celulazinhas do Device, hein, galera. 10 celulazinhas do Device. Interessante, cara. Interessante. O resto foi tudo lendário? Foi horrível? Foi, mas ó, 10 celulazinhas do Device, meu parceiro. Aí sim, hein, meu parceiro. Resgatar aqui, né? É, pelo que fala aqui, né, nas probabilidades, você tem garantia que vai vir Mítico Galáctico ao menos uma vez a cada 25 convocações. Eu não sei se eu já convoquei 25 vezes. Eu acho que não. Acho que eu convoquei só. É, aqui mostra, né? Eu convoquei só 10 vezes. Então não era pra ter vindo ainda. Foi sorte mesmo. Porque garantido é após 25 convocações. Como eu ganhei após 10 convocações, é porque eu tenho sorte. Lá que eu tenho Device, tá? Então, garantido que vai vir o ovo do Device depois de 85 convocações. A cada 85 convocações. É garantido que vai vir 10 células dele a cada 25 convocações. Só que eu convoquei só 10 vezes e já veio 10 células dele. Então, foi sorte da gente conseguir essas 10 células, esses 3% de chance. A gente conseguiu aí nesses 3% de chance as 10 células do Device. E agora é juntar mais bilhete, né? Pra ver se a gente consegue aí mais células do Device pra fabricar esse bicho aí, meu parceiro. Eu acho que dá pra conseguir, mano. Vai vir aí em corrida, né? A gente vai fazer as voltas tudo. Então a gente vai pegar aqui mais 150, mais 170. Deixa eu ver quantos bilhetes que a gente vai pegar aqui no total. A gente vai pegar mais 150, mais 170, mais 170, mais 200, mais 240. Então a gente vai pegar no total 930 bilhetes, mano. Ainda, né? 930 bilhetes aqui na corrida. Com esses 930 bilhetes, eu vou conseguir, vou ficar com 1130. Com 1130 eu consigo convocar quase 15 vezes, né? Que eu convoco 5 vezes, gasta 400, depois convoca mais 5 vezes, tá? Opa, ué, ganhei mais alguma coisa aqui, meu parceiro. Ah, tá, porque a gente chegou na volta 15, né? Opa, deixa eu fazer aqui uma runa 3 aqui, rapidex. Ah, eu não tenho runa 2. Que tristeza, meu parceiro. Runa 2, runa 2. Acho que eu tenho baúzinho de runa 2 aqui pra abrir. E a gente faz essa missãozinha aqui, ó. Baú de runa 1, 2. Beleza, agora a gente vem aqui, faz runinha nível 2. Nível 2, nível 2, nível 2. Pra fazer uma nível 3. Beleza, beleza. Tem que ajudar, né, meu parceiro. Melhor equipe de corrida do planeta. A gente tem que ser ativo, senão a gente vai de base, né? Então já fizemos aqui, beleza. Olha, eu tô com pouco ponto ainda, tô com 2.352, mas a gente vai subindo aí aos poucos. É, mas enfim, eu consegui esses bilhetes aí a mais porque eu andei aqui, ó. Chegamos nas 15 voltas, né? E a gente vou conseguir convocar, velho, mais 4 vezes praticamente. Mas 4 vezes é de 5, né? E aí vai dar 20 vezes, vou convocar mais 20 vezes. Vou ganhar mais células do Device, né? Convocar mais 20 vezes. E aí eu vou ficar com 30 convocações. Eu tenho que chegar em 85. É, não sei se vai dar não, velho. Acho que só dá se comprar, velho. Será? Será que é só se comprar, mano? Nossa, mas é caro pra caramba, né?
100 bilhetes é R$14,90. Nossa, mano. 3.100 bilhetes é 380 conto, velho. Com 3.100 bilhetes, consegue convocar quantas vezes, velho? Deixa eu ver aqui. 3.100 bilhetes dividido por 400. Você consegue convocar 7 vezes, mano. 7 vezes é 5, né? 7 vezes 5. Então, você consegue convocar 38 vezes. Se você comprar aquele pack lá de 380, convocar 38 vezes. Só 38 vezes, tá, galera? Você não chega nem nos 85 convocações que precisa pra ganhar o device garantido. É, velho. É difícil, mas enfim. A gente vai aos poucos, tá? E o vídeo foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com seus amigos. E nos vemos no próximo vídeo do canal. Valeu, falou.